Olá pessoal, tudo bem? Aqui é um resultado pós-transplante de 11 dias após o procedimento. Aqui é um, nesse caso ele tem uma região doadora normal para baixa, né? Ele tem cabelo fino. Aqui é o cabelo ainda está crescendo, tem alguns grisalhos aí na região. Qual região que foi feita? A gente fez toda essa região aqui da coroa que praticamente era pelada, né? Quase que não tinha aqui. A gente vai seguindo sempre a orientação do cabelo na região. Aqui as casquinhas já começou a cair. Em algumas partes aí pode ter caído junto com aquelas crostas que se formam. Às vezes ele cai um pouco o fio junto, né? Mas as entradas aqui é totalmente feita, né? E aqui a gente faz um reforço para dar densidade maior. A gente sempre procura fazer com pequenas irregularidades, para dar justamente a naturalidade. Aí quando completar o final do primeiro mês para o segundo, aí o cabelo do transplante ele tende a cair, pois ele segue o crescimento em até 4 meses, em questão de quantidade. E o cabelo original dele da região, daí tende a continuar crescendo. Ele, normalmente ele não cai. Muito obrigado.